Agora faremos feijoada. Então eu vou usar 2 gomos de calabresa e 2 pedaços de bacon, tá? Minha calabresa já está sem pele. Nós vamos usar a pelinha do bacon. 1/2 quilo de costelinha de porco, feijão preto da sua preferência e folhas de louro. Sempre que eu cozinho alguma coisa ou fervo, eu fervo com folhas de louro, tá? Ó, o feijão foi lavado 2, 3 vezes. Eu coloquei na panela de pressão, coloquei o dobro de água, as folhas de louro e coloquei a pele do bacon picada. E agora vai cozinhar por 30 minutos depois de pegar a pressão. Quando o feijão cozinha, eu piquei a calabresa e piquei o bacon. Aí vocês picam do jeito que vocês quiserem, em rodelas mais finas, mais grossa. Eu vou preparando o tempero depois. Também piquei a costela, tá? Eu gosto dela em pedaços menores, ó. Eu não gosto de pedaços muito grandes. Eu uso pro tempero 2 tomates picados grosseiramente, tá? 2 cebolas picadas também grossinha. 4 dentes de alhos ralados, dentes de alhos grandes, tá? Se for do menorzinho, acrescenta mais. O suco de 2 limões. Aqui eu tenho sal, pimenta do reino e ervas e especiarias que eu gosto de usar. E aqui, eu esqueci no começo, eu gosto de colocar linguiça de porco. Essa aqui é da fininha, é de pernil purinha, tá? Em uma panela eu vou colocar a costelinha com um pouquinho de óleo, os meus temperos, o alho, a cebola, o tomate e vou refogar bem essa costelinha. Então eu vou refogando e pingando água, refogando e pingando água. Lembrando de ir mexendo de vez em quando, tá? Ó, o barulhinho da nossa feijoada, nosso feijão já tá cozinhando, tá? Enquanto isso eu tô refogando a carne de porco, a costelinha, tá? Eu ainda não acrescentei água, tô deixando a água dela evaporar para depois eu ir pingando água. Ó, então a minha carne refogou bem, bem refogadinha, tá? Tá douradinha. O que que eu vou fazer? Eu vou jogar a linguiça agora em cima disso aqui. Pode ver que ela tem um pouquinho de água, bem pouquinho lá no fundo, ó. E eu não vou mexer essa linguiça, tá? Só vou colocar ela aqui e abafar. Porque se eu mexer, ela vai quebrar toda, vai soltar, vai abrir. Então eu vou fazer isso aqui e abafar agora com a tampa e deixar no fogo, em fogo baixo. Que daí ela vai cozinhar bem. Ó, ela já cozinhou. Agora eu vou começar a mexer para ela refogar bem, tá? Acrescentei o bacon e a calabresa e vou refogar bem agora, tá? Ó, o feijão tá cozido, tá? Agora eu vou acrescentar as minhas carnes com os temperos todos e ver como é que está de sal. Se precisar, eu colocar um pouquinho mais de sal. Cuidado para não salgar demais. E aí nós vamos deixar isso aqui apurar e ficar grossinho. Ó, agora ela vai ferver bem e apurar e de vez em quando eu vou mexer, tá? Vou estar mexendo. Ó, nossa feijoada tá pronta, viu? Caldo bem grosso, bem temperada, bem suculenta.